Gelada ali fora. Ali. Beleza, galera? Meu, sem palavras. Isso aqui é, meu, imenso. Tô sem palavras nenhuma, galera. Só quero agradecer mesmo de coração a todos que vieram. Sem chorar. Muito obrigado do coração. Falo mais velho assim, faixa preta mais velho que eu, mas toda vez que vem na minha academia, sempre com respeito, humildade, e eu gosto muito disso. É o meu coração muito grande por vocês, tá? Obrigado mesmo, do fundo do coração. Tô muito feliz que vocês, que o Fernandinho fez esse treino, que veio bastante gente, dá pra ver como vocês gostam do Rondon, ele gosta muito de vocês também. Aqui se tornou a casa dele, né, com vocês. E quando eu puder voltar, eu vou voltar aqui com vocês.